bom dia gigante para vocês. Está começando o nosso bom dia dessa quinta-feira e a gente já começa dando uma notícia que o Flávio cobrou o 9 News de ontem. Para você que não viu, o card tá passando aqui em cima. E no 9 News de ontem o Flávio falou que o marketing do Vasco precisava arrumar novas fontes de receita. Dito isso, o clube começou a vender ingressos para a partida de domingo, onde o Vasco enfrenta o Barcelona de Guayaquil lá na TV Globo. Isso mesmo, a TV Globo vai transmitir essa partida histórica do Vasco, a finalíssima da Taça Libertadores de 1998, e você pode ver o jogo na TV Globo e acompanhar com a gente aqui no canal, porque a gente vai estar ao vivo durante toda a partida fazendo comentários. Inclusive, o Flávio, que esteve na final de Guayaquil, vai trazer um pouco da visão do estádio para a gente. Para quem quis comprar o ingresso está com valor simbólico, porém muitos torcedores não conseguiram. Inclusive, uma experiência pessoal minha, como está passando na sua tela aí agora, o site ficou carregando a noite toda e mesmo assim eu não consegui comprar. Muita gente também relatou isso no Twitter, falando que estava numa fila interminável, então a torcida do Vasco realmente comprou essa ideia, mas muita gente ainda não conseguiu comprar. Sorte a nossa, que a final é só no domingo, e até lá todo mundo vai ter garantido o seu lugar nessa final virtual. E no dia de ontem a torcida do Vasco realmente começou a chegar junto. Além da campanha do Bora Renovar, que vem incentivando vários vascaínos a renovarem o seu plano de sócio-torcedor, inclusive você que não renovou ainda e pode renovar, renove, ajude o Vasco. O Avenil de ontem do Flávio também fala sobre essa questão. O Vasco vive uma grave crise financeira e sem a sua ajuda a gente não vai sair dessa. Então renove, você tem condições, ajude o Vasco, independente das pessoas. Se você não gosta do presidente, não gosta dos diretores, renove, ajude a instituição Vasco da Gama, que nesse momento é o mais importante. Mas como eu vinha falando, ontem o Vasco atingiu o número de contas lá do Banco BMG para atingir essa doação e fechou a terceira fase da campanha do Quicante. Sim, o Vasco fechou a terceira fase e, além disso, ainda falando do CT, conseguiu também fazer a iluminação externa em parceria com a Rio Luz, instalou postes e também instalou a iluminação externa que dá para a rua lá no muro do CT. Então o Vasco vem progredindo nessa obra e hoje à noite, lá na coletiva da Vasco TV, teremos o presidente Alexandre Campello junto com Pedro Seixas, que é o VP de Obras e Engenharia, e também o Carlos Leão, que além de ser VP de Finanças, é o CEO do projeto do CT. É isso aí, muito legal ver essa obra do CT saindo do papel, o sonho dos vascaínos se concretizando. Todo mundo que participou desse financiamento coletivo aí deve estar muito orgulhoso, muito feliz com essa conquista de todos. Mas agora a gente fala rapidinho sobre Breno e Thales. Primeiro falando sobre o zagueiro, já que muita gente perguntando como é que tá a recuperação, a gente correu atrás da notícia e a informação que a gente tem é a seguinte. O Breno vem cumprindo o protocolo de recuperação dele, vem cumprindo a sua rotina e segue no processo de recuperação. Já o Thales está recuperado e agora está no processo de transição física. Inclusive, a Vasco TV soltou um vídeo ontem do Thales com seu fisioterapeuta falando um pouquinho mais desse processo. Então vocês ficam agora com o vídeo do Thales se recuperando. Vascaíno, quem tá falando é o Márcio Kugler, fisioterapeuta do Clube de Regatas Vasco da Gama. O atleta Thales encontra-se em fase final da sua recuperação, realizando trabalho de transição física junto à preparação em dias alternados, onde ele realiza trabalho no campo, trabalhos individuais no campo e junto à fisioterapia, onde envolve alguns trabalhos preventivos. A ideia maior, o objetivo maior dessa fase é melhorar as assimetrias de força do atleta, assim como reintegrar ele a ações específicas do futebol, ações de aceleração e desaceleração, mudança de direção, saltos laterais, saltos bipodais, trabalhando um pouco mais também o tempo de reação e trabalhos com bola. Esperamos que o atleta esteja reintegrando e com certeza estará junto ao grupo, assim que possível, retornando às atividades. Um grande abraço a todos. É isso aí, legal ver a nossa joia se recuperando. E agora eu tenho uma informação muito importante para você, torcedor. E agora a informação que eu tenho é muito importante e é do seu interesse, torcedor. Muitos torcedores vêm procurando a gente aqui no canal dia após dia para saber em que pé no material da capa, se o Vasco vai lançar, quando vai ser o lançamento. E apesar da gente não ter essa informação, a informação que a gente apurou é a seguinte, que o Vasco sentou na mesa com a capa de novo e começou a pressionar para que esse material seja lançado o mais rápido possível. Então a capa agora procura um esquema para fazer isso. E o que a gente conseguiu apurar também é o seguinte, que uma fábrica seria responsável por produzir apenas o material dos atletas e uma fábrica ficaria responsável apenas por produzir o material
para os torcedores. Com isso, a capa ganharia esse dinamismo e quem sabe conseguiria colocar esse material o mais rápido possível no mercado. O que a gente conseguiu apurar também é que as vendas online devem ser o principal canal de vendas nesse momento e a capa também estuda como vai fazer isso. O marketing do Vasco está ciente que apenas o lançamento do enxoval não é suficiente e corre atrás de outros lançamentos de outros produtos, não só da capa, porque conseguir dinheiro no Vasco hoje é questão de ordem. E é isso aí, será que esse material sai até o final do mês? A gente vai continuar correndo atrás dessa informação e qualquer novidade a gente vai informar aqui no canal. Então você se inscreve e ativa o sininho da notificação para não perder. E no Bom Dia de ontem eu falei que o Dr. Clóvis estava começando a se preparar para sua alta, que está prevista para o dia 26, logo na semana que vem. E ele mandou um vídeo para a gente aqui no canal, então agora vocês ficam com o Dr. Clóvis. Meus amigos, muito boa noite. Eu queria gravar um videozinho rápido para os amigos do canal, que eu queria deixar aqui o meu mais profundo agradecimento por todas as torcidas, por todas as orações, por todas as correntes positivas dos amigos do canal e de todos os amigos que contribuíram para que, com a ajuda divina, eu conseguisse vencer essa batalha. Saibam que eu serei eternamente grato e nunca vou esquecer o apoio, a solidariedade de tantas pessoas que me querem bem. Um agradecimento especial ao Dr. List, ao Dr. Paredes, ao Felipe Bastos e a todos que assinaram a camisa do Vasco que ganhei de presente hoje, que foi um dos maiores presentes da minha vida. Fiquem com Deus e saibam que o meu agradecimento é eterno. E é isso aí, galera. O nosso Bom Dia Gigante de hoje vai chegando ao fim. Mas antes, não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Curta também o nosso canal AV+, e curta também as nossas redes sociais, porque hoje, às 7 horas da noite, lá no Instagram, o Flávio vai receber o Murilo Feltrino para uma live muito especial. Murilo, que é preparador físico do Bruno César. Então você vai lá, curte o nosso Instagram também, para não perder. Segue a gente, porque essa live vai ser muito importante. Então é isso aí, galera. Nosso Bom Dia dessa quinta-feira vai chegando ao fim, e mais tarde o Flávio Dias volta ao nosso AV+. Tchau, tchau! Atenção, vascaínos. Ao Vasco nada? Tudo! Então como é que é, que é, que é? Casaca, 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 casaca.